Amigos, eu já disse aqui, eu não fico feliz quando acerto informações que acabam sendo para dizer o seguinte: olha, o Grêmio irá para a segunda divisão, olha, os jogadores são indisciplinados, olha, querem derrubar o treinador, olha, os dirigentes são incompetentes. Eu não fico feliz quando estas questões se confirmam. Não, eu fico triste, porque o futebol brasileiro não pode passar por isso, especialmente um clube do tamanho do Grêmio. Porque também, como já disse, o Grêmio, para ser rebaixado, depende de um planejamento estratégico muito bem elaborado e já com alguma história. Eu tenho, vocês podem começar a olhar ao lado aí, uma foto e um relatório de jornal, quando em 2004 o Grêmio também demitiu um treinador, também, e nas mesmas condições de agora, o Adilson Batista. O treinador foi demitido, foi um anúncio, e pronto. Naquela oportunidade ainda saíram os dirigentes do futebol, o Saúl e o Evandro, né? Mas os demais dirigentes, o Price, que era vice-presidente, o vice-presidente mais forte do Flávio Bino, continuou, e depois ele fez outras contratações, participou de outros movimentos e já havia feito isso anteriormente. Então o Grêmio, ele errou lá atrás, como erra agora, repete os erros daquela oportunidade. O Grêmio repete os erros. O Grêmio. Observem como foi que aconteceu em 2004 e comparem com hoje. Mas antes de eu passar para vocês estas informações, confirmar isso que vocês estão vendo aí, não esquece de deixar o joinha, ativar o sininho, compartilhar o canal com os teus amigos. Olha só a notícia daquela oportunidade. Cai todo o departamento de futebol. Agora não caiu todo o departamento de futebol, mas caiu o treinador. Departamento de futebol era de um só, já caiu e teve em períodos que não tinha ninguém, era acéfalo. Adilson não é mais técnico. Esaú Berchevski sai da vice-presidência. Odoni é lembrado para assumir o futebol do Grêmio. O Odoni foi lembrado, mas é evidente que não assumiu o futebol do Grêmio. O Odoni veio assumir o Grêmio posteriormente, no ano seguinte, quando tirou o Grêmio do rebaixamento da Série B do Brasileiro. A foto que nós temos ali são duas fotos mostrando o Adilson Batista saindo e o Saúl Berchevski com o Evandro Krebs e um outro dirigente que está de costas. Eu não posso precisar quem é. Mas a notícia diz o seguinte: não houve pronunciamento ou reunião. Isso é igual agora. Eu vou passando a informação para vocês e vocês vão comparando com a atual situação para saber se há alguma mudança no comportamento ou se é apenas a reafirmação de quem dirigiu o Grêmio no ano de 2004, no ano do rebaixamento, com agora. É apenas a repetição do comportamento. Portanto, os caras têm experiência em rebaixamento. Não houve pronunciamento ou reunião que adiasse a decisão. Desde ontem, Adilson Batista não é mais técnico do Grêmio. Com ele, deixam o clube o vice de futebol, Saúl Berchevski, e o diretor de futebol, Evandro Krebs. Preparador físico, Márcio Correia, também foi afastado. Agora foi afastada a comissão técnica. O Adilson Batista e o preparador físico correspondem à comissão técnica da época. Já o preparador de goleiros, Oscar Rodrigues, depois de uma dispensa inicial, foi procurado pelo presidente Flávio Bino e comunicado de que permaneceria. Então, Flávio Bino falou: não, sai, não quero mais. Aí depois foi lá e não, volta, fica. A convicção era como hoje. A direção tenta agilizar a indicação de um novo vice de futebol para partir em busca do treinador. Os nomes cotados para assumir o departamento de futebol até o final da noite eram de Marcos Hermann e Paulo Odoni. Então, a busca pelo novo treinador, no caso, continua porque o vice-presidente de futebol não saiu. Então, ela ontem mesmo já se iniciou e ontem mesmo já houve a resposta de não por parte do Roger, por parte do Mano Menezes e quem sabe por parte de outros tantos que a gente ainda não sabe. Mas observem, está aí a notícia ao lado. Confrontem o que aconteceu em 2004 para ver o que está acontecendo hoje e percebam que o comportamento dos dirigentes é o mesmo. Claro, eles pertencem ao mesmo grupo, daquela vez e agora. Estes dirigentes cheiram a rebaixamento. Um abraço.